mandato não é feito só de números, ele é feito de experiências, de vivências, de histórias e, sobretudo, de pessoas. Eu me orgulho muito do meu time, das pessoas que trabalham para mim, e o objetivo aqui hoje é que a gente possa ouvir, entender um pouco como cada uma vivenciou essa experiência de trabalhar no mandato do Marcelo Calero. Primeiro que o grande desafio do ano foi a gente entender como funcionava um gabinete, né? Eu jamais tinha sido deputado e vocês também, acho que sem exceção aqui, nunca haviam assessorado um mandato e uma função que não é trivial, uma função que vem com o peso de todos os eleitores que confiaram em mim e basicamente assinaram uma procuração para que eu os representasse. Então esse é o primeiro desafio. A chegada em Brasília, né? O entendimento daquela mecânica do Congresso, da mecânica da Câmara. O interessante é quando a gente começa a ver que aquele trabalho ali, que às vezes parece tão abstrato, aquilo tem sim impacto na vida das pessoas. E claro que o primeiro projeto aprovado tem um sabor especial, e esse ano nós tivemos a alegria de ter um projeto aprovado na Câmara e no Senado, está agora na fase de sanção, que foi o projeto de renovação da lei do audiovisual e do Recine. A importância desse projeto é inegável, porque primeiro fala de um setor que é crucial, tanto para o presente quanto para o futuro brasileiro, que é o setor da cultura e o setor do audiovisual. Uma indústria moderna, uma indústria que emprega muita gente, especialmente no nosso estado. E também nesse momento que a cultura tem sido tão questionada, né? E acho que é uma conquista que todos nós precisamos entender que, primeiro, ela foi fruto, eu acho, do funcionamento do gabinete, né? Nós recebemos, por meio dos nossos interlocutores na sociedade civil, essa demanda. Nós estudamos essa demanda aqui dentro, por meio do nosso núcleo de estudos e análise de conjuntura. Depois foi para Brasília, o pessoal de Brasília mandou para a consultoria. Enfim, acho que foi um momento em que o gabinete funcionou assim, né? A nossa cadeia de produção. Depois a gente comunicou isso, acho que tudo muito azeitado, né? Então isso foi muito legal. Um trabalho de bastante eficiência aqui no gabinete. Agora, e vocês, em que momento vocês acham que esse mandato fez mais sentido? Qual foi a experiência que vocês vivenciaram que vocês puderam dizer, não, isso me impactou, isso foi uma experiência que eu vou levar para a vida? A experiência que mais me impactou aqui no mandato foi quando eu fui entrevistar a dona Mercedes. A dona Mercedes, ela inscreveu o projeto dela no nosso edital público de emendas parlamentares. E isso foi muito legal, porque quando eu fui fazer a entrevista com ela, ela falou uma coisa muito interessante. Ela disse assim, o mandato faz com que a sociedade civil tenha voz e tenha vez também. Então assim, quando eu conversei com ela e eu vi o brilho nos olhos dela, né, ela viu assim uma luz no fim do túnel. E isso foi graças a essa inovação por parte do mandato. Então, o que me marcou nesse nosso primeiro ano de mandato foi trabalhar na pauta de pessoa com deficiência. Logo no início do mandato, nós fizemos uma audiência pública com alguns agentes, algumas pessoas da área da pessoa com deficiência. E recentemente nós tivemos com o Antônio, que tem uma filha com baixo intelecto, e nós estamos trabalhando para futuramente, né, no ano que vem, fazer uma audiência pública com representantes, no caso o Calero, né, como um federal, um deputado estadual e de repente uma vereadora, um vereador e mais a sociedade civil. Então, trabalhar na pauta da pessoa com deficiência é algo que me toca, me deixa confortável aqui dentro do mandato e isso, vários casos aqui, tem me estimulado a trabalhar mais ainda esse ano e no próximo ano e até o final do mandato. Uma experiência que muito me sensibilizou é quando os povos tradicionais tiveram suas casas invadidas em Mesquita e Nova Iguaçu, na Baixada Fluminense como um todo, e assim causando um transtorno de intolerância. E essas lideranças religiosas buscou na minha pessoa, representando aqui a matriz africana junto ao mandato, né, como poderíamos ter uma atenção do parlamentar. Nesse sentido, Marcelo realmente foi uma pessoa sensível para com a nossa causa e definiu um núcleo de defesa da liberdade religiosa, onde temos todo um aparato de uma equipe daqui do gabinete para dar atenção às casas de matriz africana. Particularmente, aquilo que mais me marcou foi levar de volta o deputado, de volta o Calero,
para agradecer os votos que ele ganhou, né? Aqueles lugares onde ele foi pedir voto. Ver ele de corpo presente, agradecendo, fazia o olho, né, os olhos das pessoas brilharem, e a cara dessa política, dessa nova política que a gente defende. É muito bom, né? Gratidão é sempre muito bom. Acho que são vários momentos marcantes, assim, mas alguns especiais aconteceram mais recentemente, quando nós fomos... Foi por conta do edital público para seleção de emendas parlamentares e nós tivemos que avisar alguns projetos de que foram vencedores. Então, claro que era esperada assim, a alegria deles ao receberem essa notícia, mas além disso, assim, eu consegui perceber algo um pouco além da alegria, assim, que era um fiapo de esperança na classe política, um contentamento, assim, uma alegria de ver que apesar de não ter nenhum conhecimento no mandato, de ter nenhuma ligação, não ter nenhum lobby, eles ganharam por competência, por técnica, por votação popular. E aí ver o vencedor do projeto assim, um pouco emocionado com esse processo todo, me deixou emocionado também. E o pessoal de Brasília, o que vocês acham, o que vocês lembram assim, de algo que tem impactado o dia a dia de vocês ou que vocês vão levar para a vida como experiência nesse último ano? Então, de fato, para mim também é uma alegria muito grande estar participando e trabalhando junto a esse mandato, porque é um fermento novo que vem para encher, para crescer a massa, para fazer o Brasil crescer. E isso me alegra, me dá esperança e me enche o coração. O grande diferencial de trabalhar no mandato do deputado Marcelo Calero é que nesse mandato respeito é mais do que uma ideia abstrata. Respeito é a realidade. Desde a ponta, né, no momento de escuta aos cidadãos, passando pelas deliberações dos gabinetes, tanto no Rio de Janeiro quanto aqui em Brasília, e chegando até ao exercício da atividade legislativa per se. E é por isso que eu tenho um grande orgulho de integrar esse gabinete e fazer parte desse time. A gente tem que lembrar que existe uma finalidade última, né? Existe uma razão de nós usarmos recursos públicos para termos essa estrutura. E essa razão é nós podermos devolver à população esse investimento na forma de um trabalho bem feito, né? De um trabalho que resulte na melhoria da qualidade de vida, que resulte em um projeto de país e não em um projeto de poder. Eu acho que é o que mais a gente sente falta hoje nesse Brasil polarizado, né? Em que você é de esquerda ou você é de direita. Aliás, nós somos os que mais sofremos, né? Que ao sermos independentes e estarmos aí no meio do caminho, a gente leva pedrada de todos os lados. Mas não tem problema. Se a nossa consciência está tranquila e se nós somos coerentes com os nossos valores, nós estamos no caminho certo. É isso, pessoal. Obrigado por um ano de muito trabalho. Obrigado pela confiança de vocês.